A ligeira descida nos preços da energia refletiu-se também numa ligeira redução da taxa de inflação na zona euro. O valor foi de 9,2% no final de dezembro, na média dos 19 países que usam a moeda única, segundo a Eurostat, Agência de Estatísticas da União Europeia. Em novembro estava nos 10,1%. A pressão sobre os preços mantém-se, mas os analistas estão otimistas. Estamos a ver agora uma mudança na tendência da inflação. Considero que há uma grande probabilidade de que continuará a diminuir em 2023. As principais razões para isso são, em primeiro lugar, o facto dos preços da energia estarem a cair, diminuindo os custos para as empresas e distribuidores. Logo, não há pressão da sua parte para aumentar os preços. E, em segundo lugar, os salários aumentaram muito menos do que a inflação, o que significa que os consumidores têm um poder de compra reduzido e consumirão menos bens e serviços. A pandemia já tinha causado disrupção nas cadeias de produção e distribuição, mas a subida da inflação acentuou-se após o início da guerra na Ucrânia em fevereiro de 2022, que teve grande impacto no mercado energético, para o qual a Rússia contribui com gás e petróleo. A energia está 25,7% mais cara do que há um ano, nos alimentos frescos a variação foi de 12%. Tal como a maioria dos países da zona euro, Portugal viu a inflação diminuir, estando agora nos 9,8%. Fica duas décimas acima da taxa na Alemanha, a maior economia da União Europeia. O valor mais baixo da inflação registra-se em Espanha, com 5,6%, e o mais alto na Letónia, com 20,7%.